mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, eu tô aqui com informações pra saber assim. Galera, eu não sei fazer desafio de não coisa. Então não fale nos comentários que eu sou ruim, porque eu só vou fazer bula e não desafio não, porque eu não sei. Galera, só vai ser bula. Testando bula, porque eu só sei fazer algumas bulas. Meu recorde é 27 segundos no máximo, mas eu vou tentar fazer, mas não sei fazer não com jeito nenhum. No máximo, aí essa bula aqui, ó, sempre se ferra. Bora, Bill, bora, filho do Bill, bora, mulher do Bill. Aqui, ó. Eu sei fazer essa bula aqui, ó. Ih, desculpa aí, galera. Agora eu vou. Peraí que agora não. Vou ficar mais certo. Peraí que não tava lá. Galera, eu sou muito burro. Eu tava falando aqui sozinho, sem gravar com ninguém, mano. Eu tava fazendo um pouquinho das bulas sem falar com ninguém. Agora tem que recomeçar. Aqui, ó, só chamar a atençãozinha do polinho. Porque tá devagar. Aqui, ó. Eu vou nem deixar fazer. A única bula que ele sabe é essa. Os meus outros amigos aqui, ó. Eu vou tentar fazer uma... Oi. Eu tinha esquecido de gravar. Perdoe. Sorry. Aqui, ó. Tá, poxa. Eu quero tentar fazer aquela bula das três moedas, porque é esse movimento mais. Gente, galera, eu não tô tentando fazer muito coisa. Eu só não sei fazer não, mas não. Aqui, ó, a bula. Putz, cara. Eu esqueci que eu tava com o negócio ativado, então não dá pra tentar fazer a bula das três. Nada, porque eu já tô com... Bora, Bill. Bora, filho do Bill. É, galera, eu gosto desse meme. Porque eu peguei essa... Eu vou morrer, mano. Porque eu nunca mais pego esse tipo de coisa quando tiver os negócios das três moedas. 52 minutos pra eu fazer o negócio. E eu tinha que passar 12 horas esperando o negócio pra eu conseguir abrir de novo. Não é pacote de figurinha, galera. É negócio do céu bem sério. Tá bom? Não fico falando que é figurinha. É top porque não é. Oxi. Sorry. Agora vai. Olha a mulher do Bill. Olha aí, eu jogo faz um tempinho. Vale. Eu só não vi meu pai jogando, mas eu já não jogo com meu pai. Putz, não tinha bula das três moedas. Não tinha três moedas.
Mas eu queria fazer a boa das 3 moedas. Não, mano, quem... Eu pulei. Todo mundo viu que eu pulei. Muitas pessoas são aí. Então, galera, eu sou mobile. Então, eu consigo fazer a alimentação dos papéis aqui, ó. Eu tentei fazer a movimentação do papel assim, ó. Oxi! Mano, eu nem sabia dessa daqui, ó. Segredo hardcore já. Eu falei que hack foi esse. Parece hack, mas não era não. Aqui, ó. Olha a mulher do meu. Olha a filha do meu. Caraca. Vou tentar fazer igual os papéis aqui. Como é que eles fazem no coin? É assim mesmo, ó. Aqui, ó. Assim, ó. No coin só. Vou tentar. Aqui, ó. Depois eu vou ver Cortex. Pra ver se não sou mais de Subway Surf. Porque eu gosto do Cortex em si. Eu vi ele ensinando. Só que eu não aprendi a bula até hoje. Ele falou que era fácil. Mas depois eu aprendo, vai. Ai! Achei que eu podia. Eu gasto. Eu posso, rei. Era causa. Por que eu usei esse negócio? Posso saber? Por que eu usei? Não era pra usar. Pera aí, galera. Caraca. Eu vou pausar o jogo. Aqui, ó. Como que pra que isso fazer? Um monte de parkour e ele está lá assim, ó, brincando. Peraí que eu vou tentar aqui, ó, fazer. Putz. Esse é tipo daí. É tipo isso daí, ó. Mais ou menos assim. É igual o meu amigo, assim, ó. Pera que vocês vão ver depois. Tô tentando fazer um monte de besteira. Pera que vocês vão ver, ó. Meu amigo lá. Assim, ó. Tipo assim, ó. Ó. Gosto de assistir Cortex. Que pena que não pode jogar esse lugar, porque minha mãe proibiu. Mas pelo menos eu tenho aqui Subway Surf. Eita, pô. Ai. Ui. Respirei minha mente. Eu sabia que eu ia morrer quando eu vi isso. O melhor do Brasil está na Decolar. Ofertas com até 60% de desconto. Não gosto disso. Tá
Pô, mano, quase que eu morro. Deu ruim, galera. Eu tenho que entrar e descansar, mas eu não quero comprar, não quero. Essa aí, ó, de 2 milhões, você vai ver, ó. Aqui, ó. Pera aí, que eu só vou... Vocês viram? Não tá pegando merda? Pera aí, que eu vou ajeitar meu trago. Será que... Eu nunca tinha pegado... Eita, sério. Eu nunca tinha pegado mais de 6 vírus, né? Porque agora é só bater o recorde dessa daí, ó. Que nem é o top 1. Que eu já tô chegando quase os pés da minha avó. Só falta uns 3 milhões ainda pra chegar aos pés da pessoa mais lendária que eu já vi na minha família jogando. E o de youtuber mesmo foi o Cortex. Porra, mano, não vai dar nem pra fazer a blue das keys. Aqui eu vou ativar. Aqui eu gosto. Eu gosto desse daqui por causa desse super. Bora Bill, bora filho do Bill, bora Rio, barril, bora Bill, bora filho do Bill, bora Bill, vai jogadinho, bora jogar. Tô com 100.009 ainda não. Demora 9 anos aqui. 2 horas depois. Mas eu tô tentando bater esse recorde faz tempo. E o da minha avó também. Agora eu bato. Com minha avó. Aí sempre que ela não joga mais, eu acho que ela achou que eu tava passando dela, mas eu nem passei dela ainda.
Eu sem conhecer Brasil. E até o cortex. Cara. Ah, mano. É triste. Nunca mais pego. Nunca mais pego um negócio que esteja. Isso vou sempre pro lado oposto. De hoje. Pô. Bora, Bill. Bora, filho do Bill. Tá foda. Panela na cabeça. Panela de bater. Vou gastar até conseguir um monte. Aqui, ó. Bonézinho pra classe. Panela na cabeça. Aqui, ó. Eu sou um pouquinho ruim, mas... Tinha um homem que vindo atrás de mim não rápido. Tem um sim que é mal devagar. Do nada tem igual flash na nossa direção. Panela na cabeça. Bonézinho pra classe. Fundo. Putz, cara. Já gastei uma. Bora, filho do Bill. Nunca desista dos seus sonhos. Ou se é isso que eu tô fazendo nesse momento. Bater meu recorde. Não de não coisa. Que eu não sei fazer não coisa. Tentando bater no meu recorde. Só falta 1 milhão. Pra eu bater meu recorde. 1.900.000. Bater logo meu recordezão. O recorde desses aí, ó. E falar a verdade, que eu quero bater esse recorde. E eu vou bater, não importa. Não que seja máquina, não que seja uma coisa normal, eu vou bater. Espera aí. Será que... fez essa... Oxi, mano.
aqui, ó, é difícil. Até os recordes da vez. Mano, imagina esse capa de seleção. Pegar um... Tipo, tem um negócio ali que eu vi no Google que chama... Um jogo que chama Subway Surf 2. Quem disse que já existe? Oxi. Nunca vai existir isso. Só se for a atualização 2, a segunda atualização. Aqui, ó, vou tentar. Todo mundo viu, né? Yeah, you got that yummy, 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 yummy. Yeah, you got Tô that jogando por cadastro mesmo, yummy, mano. yummy, Porque eu não quero, mano, mas... Tá, pô. Galera, esse vídeo não vai acabando por aqui, só quando eu perder de uma vez só. Aí vai acabando por aqui. E eu não tenho cachorro caramelo. E eu tenho um álbum de figurinhas. E o pacote tá 4 conto. Muito caro. Oxe, eu não sabia que tava com o negócio ali. É sério. Tem pessoa que fala tipo assim, ó. Que fala assim, ó. Ah, ele sabia assim, ele que não tava vendo. É sério. Essa ele não tá vendo. E também eu sou mobile. Então pra eu fazer possibilidade menor do que que as pessoas têm gostado do tamanho de uma tela. Eu quero saber como é que esse maluco tem um negócio 72, 65, 74. Agora sim. Assim, eu já vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado e tchau.